seja bem-vindo ao canal da Priscila Mello, mãe atípica do Theo Samuel. Eu estou caminhando aqui do Mercado Açaí Atacadista. Eu vim comprar aqui uns dois produtos apenas que está faltando na minha casa. Eu só vivo por aqui comprando alguma coisa. Mas vamos iniciar mais um vlog abençoado. Se você chegou agora, não esqueça de deixar um like, se inscrever aqui embaixo no canal se não é inscrito, está chegando agora. Volte sempre e não deixe de acompanhar esse vlog até o final. Família, estamos aqui numa segunda-feira. Como é que está o tempo? Está ventando bem. Não sei nem se vai chover. E Theo Samuel, como eu mostrei pra vocês no início do vlog, ele estava aqui brincando de bolinha com aquela sacola que a gente usa quando vai no hortifruti, pra colocar legumes e frutas. E aqui é bem movimentado, não me lembro se eu mostrei pra vocês, aqui na minha cidade de São Gonçalo. E aqui tem vários camelôs, vende muita coisa aqui. Vende frutas, legumes, essas bancas aqui são enormes. Ali, dois abacaxis por 10 reais. Como tá na cidade de vocês aí? Promoção de morango, 3 por 10. Olha que nós temos aqui também. Nós temos aqui pregadores, cotonete. Tem aqui negócio para fazer café. Tem várias coisinhas aqui, ó, para casa. Tem ali controle de televisão. Tem aqui também um bicicletário. Aqui tem de tudo na minha cidade de São Gonçalo. E Theo Samuel anda direto por aqui. Tudo quanto é barulho. Também tem sempre promoção de biscoito. 3 por 10. Mortadela. Tem também pano de chão. Estamos em casa. E Theo Samuel ganhou o quê, Theo Samuel? Uma sandália nova que a mãe comprou. Vem cá, meu amor, mostrar pra família. Senta aqui pra mostrar pra família. Deixa a mãe colocar certo. Isso, ele fala que é chinelo. É sandália, filho, não é chinelo não. Aqui. Eu amei a sandália do Theo Samuel. Olha que fofinha. Theo Samuel disse que é chinelo. Olha que fofo. Ele gosta. Quando a mamãe compra ele chinelo novo, sandália, ele já quer colocar quando chega em casa. Ele andando pela casa pra testar. Tá testando, vida? Pra ver se tá tudo ok? Vem cá, amor. Deixa eu apertar aqui. Deixa o papai consertar. É papaizinho como sempre, protegendo o bebê, cuidando do bebê. E aí, amor, gostou? E agora nem tão cedo ele vai querer tirar, porque ele tem um dele aqui que ele usa direto, ele quer usar em casa, sendo que é só pra sair. Vem cá, meu amor, gostou, amor, do presente? Tudo indica que ele gostou, o que vocês acham? Dê a opinião de vocês aí. Será que o Samuel gostou do presente? Gostou, vida? Eu acredito que o Samuel tenha gostado do presente que a mamãe deu. O Samuel também ganhou um outro presente, sabia, meu amor? Vamos ver aqui. A bagunça da bolsa da mãe, tem copo de suco, tem um monte de coisa aqui dentro. Aqui que eu comprei pro Theo Samuel. Vem cá, Theo, que a mamãe comprou pra você. Vem cá, mas tá na hora do café. Pegou, caiu no chão. Que a mamãe comprou pra você, vê. Abre aí. É, o Theo Samuel vai abrir. Pior que agora tá na hora do café da tarde. Mas eu resolvi mostrar pra ele, que eu não sei se ele viu o que a mamãe comprou. O que será que a mamãe comprou? Ih, tudo. Ele gosta demais de sacola. O que tem aí dentro, filho? Tem mais algum... Ah, tá. Ele encontrou. Não acredito. Que é isso aí, filho? Vamos ver a reação dele. Que é isso, filho? Joga no lixo. Joga no lixo? Que é isso, Theo? Isso aí é o quê? Que é isso? Com certeza é algo que ele ama. Que é isso aí, Theo? Depois. Você quer o quê? Que é isso? Olha lá. O que você vai fazer? Lápis de cor? Que é isso? Você não gostou não do lápis de cor não, vida? Você não gostou do lápis de cor? Que você vai fazer? Você vai fazer agora avião? Agora cismou de fazer avião. O pai dele ensinou pra ele como faz avião. Parece que ele aprendeu, não sei. Depois se ele fizer, eu vou tentar mostrar pra vocês. E aí tem mais o que aí dentro, vida? Não, isso aí é do seu pai, de negócio de crachá. Ah, lápis, também tem lápis, é. Tem que botar, colocar no estojo. É, o lapisinho. Depois você brinca, tá? Mamãe só quis te mostrar o presentinho que a mamãe comprou pra você. Porque o dele, ele quebrou tudo. Esse lápis de cor aqui foi R$9,50, só tons pastel. Então, assim, é essas cores aqui. Amarelo, verde, rosa, é, cor mais clara. Mas eu comprei pro Theo Samuel, tava na promoção, não sei que marca é essa, não conheço, mas... Parece um lápis de cor muito bom. E eu ia comprar do Faber-Castell, que é uma das melhores, mas acho que tava muito caro. Aí eu comprei esse aqui também, é pra ter o Samuel
usar pra pintar em casa, não é pra levar pra escola nem nada, porque Tassomel tem, como eu falei pra vocês, Tassomel quebrou os outros lápis que ele tinha, lápis de cor. Então, por isso não tem como comprar coisa muito cara, não tem como comprar lápis de cor caro pro teu Samuel. Aí agora vamos guardar esse lápis de cor, tá? Nós vamos guardar, vamos guardar, porque quando for usar, tem de novo. Porque se eu não guardar, o que acontece? Teu Samuel vai estragar tudo e não vai ter mais. Isso, agora vamos tomar café, tá bom? Isso, depois que a gente tomar café, aí a gente brinca de desenhar e pintar. Vai lá comer bolinha na Maria, vai lá, papai vai dar. Senta aí pra comer. E deixa eu mostrar pra vocês também o que, que meu digníssimo marido viu no canal da Missão Virtuosa, que é a Dani, vocês que não conhecem, e a Bruna Oliveira também, que ele viu. E ele gostou demais. Mostra aí, amor, o que, que você comprou. É, cafeteira francesa. Aqui no caso, nós colocamos aqui leite e café solúvel, mas pode ser feito com café. Café é comum, né? E fica uma delícia. Né? O pozinho que é o cappuccino. Aí diz a medida, amor, que você usou pra fazer isso aí. Ah, geralmente se eu fizer dois de leite, eu coloco três colherzinhas dessa aqui. Eu acho que é 100ml, não é essa xícara aí? Acho que nossa. É 100ml. Aí fica assim, um leite em cima, fica um pouco espumante. Vamos degustar aqui um cafezinho da tarde. Aqui já praticamente já é 18 horas. E como nós chegamos agora em casa, nós vamos tomar um café. Aí depois, que ainda fazer um lanchinho da noite. Então o Samuel com certeza vai querer jantar, porque esse menino é desse. Tem uma fome. E ele tá de olho aqui no lápis de coco que tá na minha mão. Mas só que eu vou, por enquanto eu vou guardar, tá, filho? Isso, mamãe vai guardar, tá bom? Então o Samuel dormiu aqui no sofá. Aqui já é quase 8 horas da noite. Hoje não teve aula pra ele, foi conselho de classe. E amanhã o Samuel vai acordar cedo. Se bem que todos os dias o Samuel acorda cedo. Até hoje, que não tinha aula, o Samuel também acordou cedo. Acho que ele acordou umas 6 e poucas, 7 horas da manhã. Theo está aqui no outro dia, na terça-feira. Hoje é dia de quê, Theo Samuel? De terapia. Theo está colocando sozinho essa... Ele não colocou certo, meu filho. Esse pé aqui, você colocou do outro lado. Isso, mamãe tem que ensinar. Mas aí ele vai aprender. Ele é inteligente, ele só colocou... trocou o lado da sandália. Agora sim, filho. Agora tá certo. Isso aí. Aí isso aqui é fácil, né? Como eu mostrei pra vocês, é facinho dele colocar... Então é bom que Theo facilita a vida da mamãe. Mamãe também tem que se arrumar. Agora praticamente só vai faltar pentear o cabelo dele. Papai deu banho nele, nesse bebê. O cabelo dele tá cheiroso, um cheirinho bem suave. Fica sentadinho pra mamãe mostrar a roupa. Pra mostrar que você tá bonito. Vem cá, amor. Desfila aqui, desfila. Isso, desfila. Tá aparecendo na barriga, meu amor. Deixa mamãe arrumar aqui. Isso, agora tá bonito. O lindão da mamãe. Agora sim, mamãe pode até tirar uma foto agora, não pode, amor? O cabelo todo arrepiado. É, isso, que lindo. Eu ia tirar uma foto do Theo Samuel, porque a vida é difícil tirar foto do Theo Samuel. E ele não olha pra câmera. Então tem essa dificuldade, é normal, né? Criança autista... pode até olhar pra câmera, mas é muito rápido. Você tem que ser rápida. E aqui, meu marido desenhou pro Theo Samuel. Na verdade, Theo Samuel também desenhou. Theo Samuel é muito inteligente. E ele tá pedindo toda hora pro pai dele desenhar pra ele. O pai dele não é muito fã de desenhar, só que agora parece que tá pegando gosto. Aí eu falei pro meu marido assim, isso é bem terapêutico. Você pode desenhar e o Theo Samuel pode pintar. E aqui... Então o Samuel amou esse lápis de cor, né, que eu comprei pra ele ontem. E aí o tempo todo se deixar, fica nesse hiperfoco do desenho, da pintura. Né, meu amor? Aí. É que tem um, é que joguinho de bloquinho que tem no seu lado do pai dele. Só que assim, ele não fica toda hora no jogo, não. Porque esse negócio de tela pode afetar ainda mais o desenvolvimento da criança. Então, por isso que não é muito bom... Deixar a criança muito tempo no celular. Pode ser até desenho, mas mesmo assim ele não fica muito tempo. Né, meu amor? Aí tem compromisso, né, agora. Com a psicóloga e a fono.
Aí Théo fica imitando o desenho que aparece na tela do telefone do meu marido. Muito engraçado. Aí fica alterando toda hora. E meu filho, ele tá mudando toda hora sozinho a tela. É, aí ele fica nervoso, porque fica mudando toda hora. Como é que ele vai desenhar se toda hora fica trocando? Desenha com lápis novo que mamãe comprou. Toma aqui. E aqui tá um calor. Por isso que eu falei pro meu marido, quando tava dando banho no Théo, pra lavar o cabelo dele, porque é bom que refresque um pouquinho. Porque pensa no calor aqui que tá fazendo aqui. Deve estar fazendo uns 40 graus. Muito abafado. Família, esqueci de mostrar pra vocês. Eu mesma me presenteei. Aqui, ó. Mostrar pra vocês que eu comprei aqui uma sandália. Não sei assim que se fala, né? Não sei se é sandália, tamanquinho, não sei. Aí veio aqui nessa bolsinha linda. Inclusive, eu vou conseguir até usar no dia a dia. Né? Se eu não quiser usar uma bolsa, se eu quiser ir pra algum bairro próximo, eu posso levar também, quando for, de repente, passear pra algum lugar. Mas o principal é mostrar pra vocês aqui o que eu comprei. Foi... Eu comprei aqui essa sandália. Eu achei muito fofa. Eu adorei. Eu vou colocar até aqui nos pés pra mostrar pra vocês. Eu achei muito fofa. Então, eu que sou mãe, não gosto de usar sapato alto. Se bem que isso aí é quando o Théo Samuel era bebê, criança de colo. Eu tinha muito medo de cair com o Théo Samuel. Então, eu já acostumei não usar sapato alto. Então, eu prefiro usar algo confortável, como esse tipo de sandália aqui. Porque tem um soladinho aqui. Porque aqui só tem só um pedacinho de soladinho. Então... eu adorei. O solado, ele é bem... O solado é praticamente 1 centímetro. Então, é do jeito que eu gosto. Aqui, como é que ficou nos meus pés. Eu achei muito fofo. Vou mostrar pra vocês de perto. Então, eu achei muito lindinho. Adorei. E também parece ser ultra super confortável. O que, é que vocês acharam da minha sandália? Por aqui, nós temos o Théo Samuel, que hoje foi tomar vacina. Nem mostrei pra vocês. Esqueci de mostrar. Toda quarta-feira... ele toma vacina devido à alergia dele, né? A sinusite que ele tem. Graças a Deus, o Théo Samuel está bem melhor. É, na última vez que eu mostrei para vocês aí, na semana passada, ele ficou gripadinho, mas não demorou muito, né? Ele já melhorou, já demos o remédio para ele, xarope. E então, vamos finalizar por aí. Aguardamos vocês no próximo vlog. Não esqueça aí de deixar o like, se inscrever aí embaixo no canal se é inscrito, está chegando agora. Deus abençoe a vida de cada um de vocês e aguardamos vocês no próximo vlog. Tchau! Isso aí, filho. Beijo, família. Tchau, beijo. Tchau. Beijo, tchau. Tchau, tchau.